Tem clima de paixão no ar. A partir do dia 10, um grande sucesso está de volta. De Manuel Carlos, História de Amor. Lembra de mim? A gente sempre se casava ao luar. Depois jogava os nossos corpos no mar. Tão naufragados e exaustos de amar. Lembra de mim? Você vai curtir, se emocionar e reviver uma história que conquistou o coração de todo o país. Uma história de amor. A partir do dia 10, em Vale a Pena Ver de Novo.